Agora vai. Ah, bicho. É o mesmo melão, não. Aqui é só o teste. De toda forma aqui vai testar, né? Com certeza, né? Pra achar mais de mais faz novo. O menino aqui acabou só bater o quê? 750 por dia. Só. Se não bater é porque tá morto. Tá, bicho. Aí desformando aí, ó. Vou bater com a barra aqui do lado. Estrada da forma. Atenção, pivô. Macho fêmea, hein? Aqui vai pra Baiara. Garanta já o seu. Olha a perfeição, pivô. Chega aí, cara. Mostra aqui. Opa. Ó. Oh. Perfeito. Show, papai! Receba! Testado e aprovado, saca o dedo. Só pintar agora, embalar e entregou. Tchau! Fui!